Olá, eu sou a Larissa e esse é o Coisa de TV, o canal que hoje tá sem o Fábio, só pra você poder vir aqui comentar, perguntando se a gente brigou, se a gente não vai mais gravar vídeo junto, dizendo que você prefere muito mais quando a gente grava vídeo junto e esses vídeos solos não são tão legais. Mas isso vai acontecer de vez em quando, porque nem sempre o Fábio pode se teletransportar pra vir aqui comentar comigo o primeiro capítulo de uma novela, que dessa vez, como vocês podem ver pela minha blusa temática, é Malhação. Então, eu vou falar um pouco sobre as minhas primeiras impressões sobre o primeiro capítulo de Malhação Toda Forma de Amar. Como eu sou a especialista em Malhação neste canal, ficou pra mim essa tarefa aí de analisar. A primeira coisa que a gente tem que fazer nesse vídeo é colocar um gif animado, um Galvão Bueno gritando é tédio, qualquer coisa que queira dizer comemoração. Finalmente, Malhação Vidas Brasileiras acabou depois de 99 anos de sofrimento. Acabou ontem, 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 depende de quando esse vídeo for ao ar. Enfim, acabou esta semana e não teve nem vídeo de primeira, não teve vídeo de resumo, não teve vídeo da gente falando o que a gente achou, porque não tem muito o que falar. O final foi tipo super, não teve nenhuma história que precisava se desenvolver. Enfim, na verdade eles inventaram uma história aí de uma última hora que inclusive muito parecida com uma história que teve em Malhação. Viu a diferença, com lances de fake news e tal. Mas vamos falar aqui de Malhação Toda Forma de Amar. A gente já tem um vídeo falando um pouco sobre a história. Mas basicamente vai ser a história de seis adolescentes que testemunham um acidente e depois formam um grupo de zap. E aí, tipo, são seis adolescentes de realidades bastante diferentes que acabam virando amigos porque esse acidente os une. Ser testemunha desse acidente, desse crime, desse sequestro. Eu não me lembro bem qual é a coisa. Acaba os unindo, né, pra sempre na vida como amigos. A grande protagonista da história, Rita, que teve o filho, assim, muito jovem, ainda adolescente, depois da morte do pai, ela descobre que essa criança tá viva e que foi adotada por uma família formada por Paloma Duarte e Joaquim Lopes. E aí ela vai tentar encontrar essa família, ela vai encontrar o filho desse casal, e aí ela vai se apaixonar por ele. Enfim, é uma história de Malhação. Tem clichês, tem romance, tem clima de paquera, tem grupo de WhatsApp, tem tudo isso. O primeiro capítulo já começa mostrando pra gente essa família. Eles estão dando rolê por São Paulo, vão no Ibirapuera, vão dar uma volta nos museus. Eu acho que esse rolê por São Paulo é apenas pra justificar pra gente por que que os pais desse menino têm um sotaque tão pouco carregado de carioquês. O sotaque dele é tipo tri-carregado de carioca. Então eles pensaram, não, vamos falar que essa galera é de São Paulo, porque aí pelo menos, a gente não fala que Malhação é inteira feita no Rio de Janeiro. Dois, a gente justifica por que esse menino fala carioca e os pais dele nem têm um sotaque assim tanto. Enquanto isso, a gente vê a menina que teve a filha, né, a Rita. E ela tá lá na missa de sétimo dia do pai dela, bastante triste, o pai dela morreu, ela não sabe o que ela vai fazer da vida, ela tá pensando. E aí chega uma mulher do nada e ela fala assim, ai, não fica triste não, porque seu pai morreu, ele tava pensando no melhor pra você, ele trabalhou como caminhoneiro, ele deu duro. Ele, o fato de ele ter dado a sua filha pra adoção, foi porque ele achou que ela teria uma vida melhor. Aí ela fica tipo assim, deu a minha filha pra adoção? Minha filha não morreu? Aí ela começa a juntar 2 mais 2, percebe que na verdade ela nunca viu o atestado de óbito dessa criança, que o pai dela falou que ela tinha sido cremada, mas ela nunca viu nada, e putz, pode ser que a minha filha tá viva. Depois a gente é apresentado aos outros jovens dessa história, uma menina que joga futebol e é criada pelo pai militar, depois que a mãe dela morreu, uma outra menina que é criada apenas pela mãe e pratica Muay Thai na academia do Henrique Castelli Sem Camisa. Eles são vários Rios de Janeiro aí nessa novela e eu fiquei um pouco confusa, confesso. O espaço geográfico de Malhação, aliás, é sempre confuso. Até algum tempo atrás a gente nem sabia em que cidade se passava Malhação, era apenas uma cidade de Malhação, uma cidade, não sabíamos qual. E eles sempre iam pro interior nas férias. Enfim, mas vamos lá, o que eu achei, né? O que importa é o que eu achei dessa Malhação. Eu achei que ia ser pior, eu tava esperando que ia ser, tipo assim, muito pior, que ia ser um primeiro capítulo. Se bem que a gente vem de vidas brasileiras, então, quer dizer, qualquer coisa que não seja terrível, eu acho que a gente já tá aceitando. Mas assim, não, as atuações do elenco jovem, por enquanto, são bastante convincentes. Do elenco adulto também, não teve nenhuma coisa que você falou, putz, isso daqui, nossa, horrível. Teve alguns problemas, sim, tipo assim, eu me senti pessoalmente incomodada com o diálogo da filha da Mariana Santos.
com um cara, assim, ela tá lá falando, ela tá falando o nome de vários rappers, tipo, Eminem, Post Malone, Tupac. Aí o cara fala assim pra ela, nossa, difícil. Tá vendo? Até a minha máquina de lavar louça ficou triste com esse diálogo. Ele, nossa, é difícil encontrar uma mina como você que entende tanto de rap. Que é a mesma energia que a gente, mulher, sente quando você fala que você gosta de futebol. E aí o cara pede pra você explicar a regra do impedimento, você explica, você fala a escalação de um time, porque sempre vem essa pergunta e o cara fala assim, nossa, muito difícil encontrar uma mina que goste de futebol como você. Tipo, caras, pelo amor de Deus, não falem isso, estamos em 2019, não vamos vir com essa história de coisas de mulher, coisas de homem. Ah, essa menina entende muito disso para uma mulher. E falando nisso, de menina que entende muito disso para uma mulher, vamos para um segundo núcleo problemático, que é o da menina que joga futebol. E aí ela joga lá com os meninos e tal, aí tipo... ela sai, fica meio cabisbaixa, porque ela vê que os meninos estão todos lá abraçando suas namoradas. Aí depois ela chega em casa e conta pro pai que é porque, tipo, ela não tem namorado. E esse ano ela vai arrumar um namorado, nem que seja na porrada. O pai dela, lembrando, não é uma saranduba do cacete do planeta. Um pouco chato a gente mostrar a história de uma menina que é jogadora de futebol, que joga futebol tão bem, tipo, num campo tão masculino. E aí, de repente, tipo assim, a grande aspiração da vida dela não é ser uma grande jogadora de futebol, não é nada disso. É arrumar um namorado. Porque dentro da cabeça desses autores, talvez a grande inspiração na vida de qualquer menina é realmente arrumar um namorado. Não, sei lá, ser simplesmente uma boa jogadora de futebol, ou se divertir, ou fazer qualquer outra coisa, né? Mas o elenco é legal, a história, por enquanto, não parece ser horrível. Mas a gente só tá no primeiro capítulo. Tem muita água para passar por debaixo dessa ponte. Então é difícil a gente falar, nossa, essa Malhação vai ser a melhor Malhação desde... de Malhação Viva a Diferença, ou essa Malhação vai ser a pior Malhação desde Malhação Vidas Brasileiras. Por enquanto eu achei legal, a abertura é legal, a música de abertura com o Milton Nascimento com a Isa é legal. Às vezes eu tenho a impressão que essa Malhação é uma colagem de várias histórias de Malhação, o que depois de 21 anos talvez seja bastante difícil, mas tem esse lance dos jovens que se encontram que é muito parecido com Viva a Diferença, tem uma academia de Muay Thai que a gente já viu em Malhação Sonhos. Enfim, tem, parece que várias histórias que vão, assim, lance da gravidez e adolescência, que é uma recorrente, às vezes, do Jacobina, que já tratou disso lá nas Malhações Antigas. Então, tem muita coisa ainda pra gente assistir, muita coisa pra gente ver, pra gente formar opinião. E é isso, daqui mais ou menos um mês eu acho que a gente deve voltar pra falar o que a gente já tem achado. Talvez pra falar que a gente odeia mesmo, que tipo, ai, Victor, coitado da gente que no primeiro episódio achava que podia ser melhor. Mas não dá pra saber, vamos ver. Por enquanto foi um primeiro capítulo além das expectativas. Foi legalzinho, foi ok. Dentro ali do... dentro do que se espera de uma temporada de Malhação escrita por Manuel Jacobino. Uma deslizada aqui, uma deslizada ali, mas... no geral, ok. Caso você não tenha visto, e é isso. Comenta aqui o que você achou desse primeiro episódio de Malhação. Se você gostou, se você achou mais ou menos, se você já tá morrendo de raiva, se você quer que volte Vidas Brasileiras, caso você seja alguém do elenco, não sei. Fala aí sua opinião. No próximo vídeo eu volto com o Fábio. Curte, comenta, compartilha, toca o sininho pra saber todas as vezes que a gente tiver vídeo novo. E é isso, a gente se vê numa próxima. Tchau, tchau e até mais.